mais conhecido nos esportes do Brasil, Fallen ou Alanzoca? Você quer mesmo saber? Então vem comigo para as principais notícias dos esportes, mas antes, dá um like no vídeo, aperta o sininho e se inscreva no canal. Enquanto o Campeonato Brasileiro de League of Legends está pegando fogo com a Kabum na liderança, a Riot anunciou o preço dos ingressos para a grande final. A decisão vai rolar 7 de setembro no Rio, na Gilness Arena, custando de R$80 a R$100. Lembrando que também dá para comprar meia entrada, ainda bem, né, amores? Porque senão eu ia ficar comendo miojo o mês todo. A venda vai ser liberada às 6 da manhã em ponto, em 1º de julho. Então se prepara se você quiser comprar, porque vai ter que madrugar, hein? O Versus vai estar lá. E você? Quem você acha que são as pessoas mais conhecidas dos esportes aqui do país? Ó, a Pesquisa Games Brasil teve uns resultados bem diferenciados sobre esse assunto. De acordo com o estudo, o Alanzoca e o Fallen são os nomes que a galera mais manja, seguidos do Yoda, Titã e Coldzera, fechando o top 5. Depois, até o top 10 do Brasil, a lista do estudo tem Rezende, Jux, Guifera, Camilota e Netenho. E aí, você concorda com esses resultados da Pesquisa Games Brasil? Quer saber mais sobre o relatório? No site tem tudo certinho, cola aqui embaixo. Brasileiro que é bom arrasa lá fora, amores! O Patriota participou da Summer Block Party de Fortnite no último final de semana e arrecadou US$110 mil. Esse valor é aproximadamente R$427 mil, não é pouco, hein? E tudo isso pra caridade. Ele mandou super bem nas partidas do Creative Showdown e Celebrity Pro-Am, que são torneios beneficentes de Fortnite com influenciadores. Além do Patriota, a gente também teve presença dos brasileiros Charshock, que é o youtuber que vocês conhecem, e o Rafael Dracon, que é escritor de Dragões de Éter. Representaram a gente muito bem, arrasaram, hein? É, bicho, o negócio pegou, hein? A Black Dragons foi punida pela ESL no caso de manipulação de resultados da Latam Pro League Season 9 de Rainbow Six Siege. A punição do time rolou, segundo a empresa, por comportamento antidesportivo e por fornecer informações enganosas na investigação. A BD vai perder 20% da premiação que receberia no final do torneio. Já a FaZe Clan, que também estava envolvida na apuração do caso, não sofreu penalidades, porque de acordo com a ESL, não há provas concretas do envolvimento deles. Se você quiser saber mais sobre tudo que rolou desse caso, cola no Versus aqui embaixo no link que a gente explica direitinho. Acabou o Quick Play aqui no YouTube, mas ó, tenho dois recadinhos, hein? O primeiro é, eu quero que você assista o Lavando a Roupa Suja, nosso novo programa do Versus, que fala sobre altas tretas do Rainbow Six Siege, tá imperdível, amores! E o outro é chamar vocês pro Quick Play do IGTV lá no Versus, espero você lá, hein? Agora, o que eu tenho pra dizer, você já sabe de cor! Deixa o like no vídeo, aperta o sininho e se inscreva no canal. Um beijo e tchau, tchau!